Agora, mi faltavano 263, agora sta mi faltando 113. Como vamos balancear esses 113? Geralmente eu uso una mistura entre sorbitol e eritritol. Poderíamos também pensar de usar só eritritol, visto que não tem contraindicação. Ademais, o poder anticongelante do eritritol é altíssimo, é 2,8 vezes o poder anticongelante da sacarose, ok? Mas o eritritol também tem um, chamamo di segreto o una controindicazione. Allora, infelizmente, o eritritol tem una solubilità molto bassa. Che quer dizer isso? Che quando chegaremos a nossa temperatura di servizio, onde teremos bastante água congelada, che acontecerà? Che gran parte do eritritol sairá da solução e non ricristallizza, perlomeno si temo ben stabilizzato, perché depois para ricristallizzare, digamos, as moléculas tem que se juntar una com a outra, no? A gente aquece, aí que acontece? Quando aquecemos as moléculas, os cristais, no? Que são formados por milhares de moléculas, uma junta com a outra, se dissolvem, ou seja, as moléculas se afastam. Mas, repito, quando entramos na fase di congelamento, aos poucos vamos congelando água, a água. Acqua liquida che vira gelo, quando vira gelo e la vai giocando fora os açúcares e o primeiro che gioca fora sarà o eritritol. Quer dizer che se io coloco ele in muita quantidade e calculo un potere anticongelante, per esempio di 113, quando arriverei in temperatura di servizio, esse potere anticongelante non sarà verdadeiro. Ou seja, o eritritol saiu da solução e automaticamente meu sorvete terá problema, ou seja, será duro. Por isso, não podemos exceder no eritritol. No máximo, eu aconselho, máximo, uns 40, 45 gramas por quilo. Ok? Então, eu colocarei eritritol 40 gramas. Vamos calcular agora os valores nutricionais do eritritol. Falamos que não é um açúcar, então entrará nos sólidos diferentes, 40 gramas de sólidos totais, e depois vamos calcular o pódio PAC dele. O pódio do eritritol é o 70% do peso dele, ou seja, ele adoça um 30% menos respeito à sacarose. Então, 7 por 4, 28. Ok? Quando o potere anticongelante, invece, già falei, è 2,8 vezes o peso dele. Então, 40 moltiplicato 2,8 mi darà 80 mais 32, 100. Chegamo, sin colocar sorbitol, a 112, ok? Mi faltavano 113, praticamente estamos. Nosso potere anticongelante è balanceato, ok? Agora, addossandoci 112, vamos ver, che è il terzo obiettivo, ma vou dar uma olhada para ver se i miei parametri stanno indo da forma giusta. Sono 28 mais 25, 53, mais 112, 165, digamos che per un sorbet, ademais un sorbet sem açúcar ou sem adição de açúcar, é um poder adoçante justo, tá bem. Agora, teremos, obviamente, aqui o problema dos sólidos, porque, sendo um sorbet de fruta, por lo menos, não, tentaremos ficar em uma faixa de sólido entre 300 e 350 gramas. Vamos lá. Temos 190, 235. Digamos que, por lo menos, temos que colocar uns 100 gramas di solidos, chiamato anche di solidos inerci. Bom, io collocherei 50 grammi e 50 grammi, 50 grammi di inulina,